Uso de máscaras para a proteção do Covid-19 agora é obrigatório em Tubarão. A determinação partiu de um decreto municipal. Até sexta-feira, o uso é recomendado e passa a valer como obrigatoriedade já no sábado. O equipamento precisa ser utilizado para o acesso e desempenho de atividades, seja para entrar em estabelecimentos essenciais, como supermercados e farmácias, bem como ir até o comércio, que teve atividades liberadas pelo Estado. O uso também será necessário em locais que possuam atendimentos laborais, em ambientes compartilhados, sejam eles públicos ou privados, e também para quem utiliza serviço de transporte por aplicativo ou táxi. Os setores ficarão sujeitos à fiscalização por parte dos órgãos de segurança, que poderão dar orientações e até mesmo aplicar multas e interditar o local caso a determinação seja descumprida. Além disso, o governo municipal também recomenda o uso para toda a população que precise sair de casa e, desta forma, interrompa o isolamento social. Antes, essa determinação na Cidade Azul seguia apenas a regra estadual, que determinava que trabalhadores com atendimento ao público utilizassem as máscaras. Mas, desta forma, o decreto segue modelos já adotados em outros municípios, como é o caso de Braço do Norte.